final de seu Mas eu vou dar teu álcool. Tá aqui com o meu filho? Ela está aí. Só precisa ser despertada. Então é como uma estrela? Exatamente. Uma estrela que cada um carrega dentro de si. Ufa! Menos mal. Eu achei que eu teria que engolir uma lâmpada, hein? Não precisa. Eu conheço alguém que sabe. Não foi você que me pediu, mas algo maior sentiu a minha falta. E eu vim para reacender a luz que vive dentro de cada um. Claro! Só podia ser. Então quer dizer que você sabe o que está acontecendo? Porque tá tudo apagado. Eu não tô nada confortável aqui. Isso não é normal. Nada disso é normal. O brilho normal se apaga quando esquecemos o que torna especial. Mas ainda há tempo. Basta um olhar, uma memória, um gesto, para nos lembrarmos do que é verdadeiro. Está pronto? Eu? Pronto? Calma aí, mas eu só entrego mensagens. Isso aí é trabalho pra, sei lá, um Papai Noel? Então, está na hora de entregar algo maior. Algo maior? Excelente! A minha agenda deve estar super vazia mesmo. Nós mensageiros adoramos ligações, deixam tudo prático, rápido e ágil. Esses são meus amigos, Alex, Meryl,
aí eu jogo com o múltiplos da vida, vai mais 2 anos. Aí quando vai vencer 2 anos, você realoca de novo. Aí eu não tô olhando assim pra aí, todos nós, acho que ele ficou assim sem reação. Não vai lá, Vivi? Porque eles vão estar dispostos também, ainda mais uma criança para a gente.